acho que ela deixou feio, né? Muito bem atrás. Acho que a pessoa nem se vai dar permissão. Não sei mais dar como. Acho que nem se paga. Acho que estamos mexendo isso aí. Acho que se temos isso, eu acho que paga. Com essa porra, já lá local. Pior tem dito. Lá local. Ha ha ha!